For so long, I was living my life. Oh, so wrong. Always numb in my mind. Battled on, building scars from the knife. So far gone, I was blind. So now that I found what I was. Bonito, né? A paisagem, muito lindo. Isso aqui é Bahia, terra mãe do Brasil. Nesse vídeo aqui eu quero trazer para vocês o seguinte. Vocês sabiam? Se já sabiam, comentam. Também se não sabiam, compartilhe o vídeo, para que as outras pessoas também possam ficar sabendo. Não é obrigatório assinar um auto de infração no momento da lavratura do mesmo. Ou seja, quando você é fiscalizado pelo um agente de trânsito, um policial de trânsito, seja quem for, na hora que esteja competente para fazer o ato fiscalizatório, você não é obrigado a assinar. Vejamos, você assina se você quiser. O não cumprimento da assinatura no auto de infração não configura desacato à autoridade. O Código de Trânsito Brasileiro, ele prevê que a assinatura será estipulada no auto sempre que possível. Sempre que possível. Porém, o agente da autoridade de trânsito não pode obrigar você a assinar. Você assina que se quiser. Lembrando, se você assinar o auto de infração, você deu ciência que foi notificado. Você não deu ciência que você está errado, porque todo mundo goza do amplo direito de defesa. Lembrando que o nosso país, o Brasil, não podemos ser obrigado a fazer algo contra a nossa própria vontade, que também pode ser tipificado como crime de tortura. Então, o agente da autoridade de trânsito não pode obrigar o cidadão brasileiro a assinar. Agora, tudo com ordem, decência, com educação, com humildade, cabeça baixa, sem ignorância com o agente da autoridade de trânsito. Se você quer assinar, assine. Se você não se sente à vontade, não assine. Porém, quem assina um auto de infração, o mesmo não chegará na tua residência pelos correios, porque você deu ciência que foi notificado. Automaticamente você terá que entrar por meio de aplicativo para poder identificar aquela infração de trânsito, ou seja, aquela notificação. Quem não assinou o auto de infração, esse auto de infração chega pelos correios, no endereço que teu veículo é registrado. Beleza? Se não saber da informação, já deixa teu like aqui, inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo. É muito importante a participação de vocês. Tudo de bom, hoje e sempre. Nos vemos no próximo vídeo. Fiquem com Deus. Falou e até mais.